usares Deus o teu mais dolorido, e sem dificuldades no teu mundo, nem podemos num futuro levar para a humana, mas podemos dar um pouco de nós mesmos daquilo que temos para suavizar a tua caminhada. Dizemos que, menina, este rapaz, constituído por bens alimentares recolhidos pelas crianças, adolescentes, jovens, artistas, do departamento de criança para dela, do qual também já fizeste parte, que este torne o teu Natal um bocadinho mais caloroso e o celebre junto dos que são mais queridos. Percebe também que estes 435 euros, valor agregado através da venda de bolos que decorreu no passado dia 30 de novembro e que contou com a ajuda de todos. Que andas as lembranças, que mais não são do que simbólicas, te ajudem a alimentar toda a esperança e coragem que tens tido, aumentando-a a cada dia que passa. Faça esse acompanhamento. Amigas, penso que é um bocado isto. Amigas, do jeito. Sou teu amigo, e se precisar de alguma coisa à vida, pé ao pé. Onde é que a gente já ouviu falar disto? Com certeza que elas têm a vida delas, têm com certeza também as suas coisas. E conseguem arranjar também tempo para mim. Isto não é para puxar o sentimento. É só para, de facto, enaltecer uma coisa que eu penso que é de enaltecer. Portanto, se acharem que eu estou a dizer alguma coisa. Estava a dizer que